porque a minha maior não ia nem mostrar, ó. Bagueia, bagueia, bagueia. Assim mesmo. Ó, nós temos 7, viu? Nossa, mas você tem 6? Você tinha 4, foi pra 6? Ó, ah, eu nem tô. A Neus que tá com os dentes. Olha que a Fer tava com esse tava brava ainda porque ainda tinha 6. A Neus que tá com os dentes. Quem foi, ó? A Neus! O Marco, tudo que eu gosto? Não tem nada pra tirar isso, mãe. Tá com o dedo. Ah, eu sou sábio pra jogar ele. Mãe, manda a carta pra mim.